Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Meu Deus, o que que eu faço agora, gente? Eu não... Ah lá, ambulância, vou lá na ambulância. Volta aqui, ambulância! Peraí. Vou te salvar, meu amigo. Só um segundo. Qual que liga o carro? Qual que liga o carro? Cinto. Qual que liga o carro? Meu Deus do céu. Preciso ajudar ele. Qual que liga o carro? Ah, chegou ali. Chegou ali. Chegou. Ô, seu polícia, graças a Deus você chegou. Fala, Zica. O que houve? Ô, aconteceu um acidente, eu acho que o meu amigo tava sem cinto. Já chamou médico pra ele? Por favor. O senhor já chamou médico? Não, não chamei não. Se eu puder chamar pra me ajudar, vai me ajudar muito. Mano, o que que eu faço? Z? Que é Z? O que acontece com Z? Tô apertando Z. Ah, Z liga o carro. Nossa, eu tô de colete do lado da polícia. Ah, Z é pra ligar o carro. Preciso de chamada pro hospital aqui, vamos ver se eles vão vir. Tá bom, obrigado. Cidadão, por que você tá de colete balístico? Colete balístico? Positivo. Ué, a gente ia na festa fantasia de... Caralho, desenrolou. Não é permitido? Desculpa, rapaziada. Não, não pode, isso é um colete balístico, pô. Eu uso restrito militar. Policial. Você pode ser encaminhado e preso. Me desculpa, eu não... Não sabia que era... Fala, cidadão. Pô, que aconteceu com o rapaz? Você preso. O senhor aguarda de trás, pai? Eu vou ser preso. Roubo o carro da então polícia. Então circula. Não, mas o Coringa tá no chão. Como é que eu vou roubar o carro da polícia? Voltando ao assunto. Então, você veio numa festa fantasia, senhor? É, numa festa, mas me desculpa. Eu não sabia que não era permitido. Qual é o seu nome, cidadão? Mano, o jogo meu nome dele é tá... Pipo. O jogo dele tá o arroz Pipo. E o feijão. Do Isso, jeito que Pipo. Ele pegou o jogo, tá. Positivo, ele não seu tirou Pipo. O negócio eu vou pedir pro efeito. Senhor assim que o hospital chegar aqui, que já tá vindo a caminho, e levar o seu amigo a prestar primeiros socorros, né? Que é a prioridade, o senhor ir diretamente numa loja de roupa e retirar esse colete. E se outro oficial te abordar, o senhor pode ser encaminhado pra DP e preso, entendeu? Perfeito. Vai gerar um grande problema pro senhor a troco de um colete, né? Que o senhor tava usando a fantasia, né? Não, pode deixar, pode deixar. Obrigado pela ajuda aí. O pessoal aqui nessa cidade não dirige muito bem, né? É, o pessoal é muito preocupado em ganhar dinheiro rápido, né? Não com as consequências que isso cara, pode acontecer, o né? Cara tá sendo taxado por então, um colete. Pessoal meio que e passa um busão só acelera a 170 por hora. Ah, seu amigo também não tava muito preocupado, né? Tá sem cinto, né? É, não entendi muito bem o que aconteceu. Graças a Deus, o senhor... Pega o seu carro lá, tira ele do meio da rua, van de vocês? É, do meu amigo aqui, vou lá tirar. Puxa ela pra cá, então, que a gente deve. Lamentável. É o Z, né? O Z que liga o carro. Bora. Se eu atropelar o policial, ele morre, né? Só pra eu saber. Meu Deus. Tá calma nessa hora. Bom, vou parar no outro lado, né? Aqui tá bom? Ah, fui bem, pode atropelar. Vou esperar um minutinho. A ambulância avisou aqui no celular que já tava vindo já. Não, beleza. Então, graças a Deus ele tá só desmaiado, né, tropa? Senão, se precisar da ambulância mesmo, eu tava morto. Meu Deus! Meu amigo. Um celular pra ele. Moleque, como assim pega um celular pra ele? Será que ele vai me dar um celular? Você não pode atropelar. Thanks. Beleza. Beleza. Tá na Índia? Tá. Como assim, cara? Tranquilo. Como assim, velho? O que aconteceu aí? Aconteceu um acidente aqui, o meu amigo... Acho que tava sem cinto.
Um fofoqueirão, hein? Será curioso, pai? Pô, sou mesmo, velho. Porra, Zé Povinho. Pode mandar, pai. Vai. Que isso, doutor? Pra que isso? Pra fofoqueiro? O pessoal gosta mesmo de ver a desgraça dos outros, né? Pode dizer pra mim que você nunca parou assim no trânsito, pô, viu uma batida, você deu uma diminuidinha no carro nunca, pra olhar nunca a tragédia. Não, ah, nunca, você já não fez, você já. Você deve ter feito já. Até não. Eu fiz já, pô. Pô, um acidente assim, você dá uma freada e fala, caraca, vamos olhar. Não. Fala, eita não. Porra. Aí descer assim e perguntar o que que houve, eu nunca fiz. Né? Não, isso mas aí. Dá uma freada, eu já fiz. Ah, mas é. Aí tá todo mundo freando, né? Não tem como. Você passa e fala, caraca, ali se fudeu. Tava no celular. Aí também é forte demais. Tem que orar, falar que fique tudo bem, entendeu? Essas coisas assim. Sim, cara. Cara, que demora da porra. Na hora que eu fui no médico, tinha 150 oficiais lá do... Esperar, né? Acho que a ambulância não quer vir ajudar, né? HP, parece. Não, graças a Deus. Morrer. Ele não tá preso. É, tá bem aqui. Eu faço. Eu fico aqui? Da F8. F8. Alô. Pô, vocês são bons mesmo, hein? Fala pra ele chegar perto do meu boneco ali e dar kit. Não era assim, entendeu? Chega perto do meu boneco. Como assim, cidadão? Control, F8, kit. Eu vi Taubaté. Taubaté é como se fosse uma roça, né? Ah, entendi. Então é muito pouco acidente, graças a Deus. Tchau, então... Ah, aqui tem acidente. A cada uma esquina tem um acidente. E quanto mais tempo você fica parado, mais acidentes você vê. Entendi. É bom pra ficar esperto. O pessoal é meio imprudente, né? É. Tá mais... aqui tem que ser esperto, pô. Que, por exemplo, aquela tua van lá, se ela tiver destrancada, tem chance de, enquanto ela estiver conversando, um cara entrar e roubar, entendeu? Não, mas aí, peraí, mas calma aí. Você tá aqui pra não deixar isso acontecer. Perseguir ele, né? Porque não posso simplesmente dar um tiro num cara que tá roubando teu carro, né? Mas ele é ladrão. É, mas até ladrão merece justiça às vezes, né? Às vezes. Não, concordo. Mas se você tá vendo ele roubar... Eu tenho que perseguir ele, entendeu? Ah, entendi. É, não, mas eu não posso dar um tiro nele, né? Ele não me apresenta risco, ele tá roubando você, né? Mas não é um risco ainda. Ah, de bom, então. Então, pode roubar. Se ele roubar e aí pegar o carro... Não, não é que ele pode se roubar, ele vai ser preso, entendeu? Mas eu não posso dar um tiro no cara só porque ele, né? Se ele tiver com uma arma, aí beleza, aí ele se lascou. Ah, entendi. Agora, se não... Se ele for um furto, no caso, ele tá armado, roubando o carro ali, aí ele se lascou. Agora, se ele só subir no teu carro, sair acelerando... Moleque, cadê o HP? Posso matar a pessoa, né? Vai que ele tá tendo um surto psicótico, né? Ele merece ser preso, só encaminhado no hospital... Não. Ah, tá. Ser preso faz sentido. É, ele roubou o carro. Bom, dito isso, eu vou ficar ali mais pertinho do carro. Valeu? Não, pode ficar ali. Vou ficar aqui cuidando aqui. Acho que é o... Moço tá chegando. Ele falou que a moça tá chegando já há 5 dias. E eu acho que chegou com esse barulho da... Ai! Ah, vocês estão me trolando. Kit, eu sei o que é, gente. Porra, Kit é pra sair do jogo. Vocês são foda, tá vendo? Que jogo tá altaço, o barulho do motor tá... Pô, vocês não podem me... Vocês não podem me trollar ao contrário, tropa. Vocês têm que me ajudar, pô. Querem fazer eu sair do jogo, pô. Aí não dá. Pô, é mais fácil eu ter ido atrás da ambulância, né? Ou não? Aumenta o volume pra contar. Ih! Tá revivendo ali, vou lá ver. Meu Deus! Devagar aí, maluco! Se a sua presença não fica no meio da rua, senão você vai ser a próxima vítima aqui. Não, tudo bem. O hospital não tá vindo, eu vou realizar os primeiros socorros, aí ele vai ter que se encaminhar ao hospital pra receber um tratamento melhor lá. Certo. Senhor? O senhor tá bem? Tô bem. Quantos dedos tem na minha mão? 5 em cada. Boa garota, mandou bem. Bom, o senhor, por gentileza, se encaminha ao hospital, tá? Só fiz os primeiros socorros aqui técnicos. O senhor precisa de um tratamento médico mais especializado, seu amigo vai se dirigir com o senhor. Após o hospital, por gentileza, o senhor encaminha o mesmo junto com o senhor a uma loja de roupa e tira o colete balístico. Com certeza. Tendo em vista que isso é um
vestimento militar, ele pode ser preso e o senhor encaminhado junto com ele por formação de quadrilha. Fechou, obrigado, hein, oficial. Obrigado. Tamo valeu, seu polícia. Tamo junto. Tá, voltando às regras básicas. Cinto de segurança essencial pra parada. A cidade só tem maluco dirigindo, mano. E é tipo assim, os caras passam voado e não tá nem pra nada. Ai, caraca, bom demais. Beleza, tô aqui. Uma coisa essencial que você tem que ter, um celular e uma rádio. Você tem dinheiro aí, né? Tenho. Tem dinheiro pra comprar um celular e rádio, não é possível. Né? Mano, então. Não quero te contar a história triste, entendeu? Eu tô duro. Mas... Eu tô duro. Tenta ir ali no balcão e tenta comprar um celular. Ali, na direita. Aí. Caralho, viado. Espila. Três. Juro, mano, eu não tenho. Não vai me atropelar aqui, né? Desse lado aqui, mano. E aí, conseguiu? Então, consegui. Beleza, então você já tem um celular. Um celular aí você consegue criar um tanto de coisa, mano. TT Talk, Metropic, cacetada de coisa aí, velho. Legal. Certo. Nós não vamos trocar essa roupa sua aí não, porque roupa tá cara e nós não estamos com essa grana toda, tá me entendendo? Então, eu concordo. Mas, só uma dúvida. Como é que eu faço pra... Pá? É que o telefone eu comprei? Pera aí. É que... Então bate... Ah, consegui. Boa. Fuça aí que eu vou pegar um tratamento. Cheio de doutor aqui no hospital. Tá. Nada aqui me interrompa, né? A pressa. Fala, doutor. Com consegue me dar um atendimento aqui, velho? Fui atropelado de novo. Acabei de sair do hospital, já voltei. Ah, esse aí deve ter alergia também. Ô, doutor, deixa eu perguntar um negócio aqui. Eu tava fazendo um levantamento aqui. O mano, ele falou que tava com dor nas costas, tem alergia picada. O senhor tem alergia picada também? Nada, doutor. Pode mandar. Vou mandar pra ele. Lá ele. Que câmera é essa? Ah, é bem, cara. Ok, doutor. Qual é o nome do senhor? Seu Levi. Cara, Levi Lanik, 22 anos, solteiro, sem alergia a nada. Pode jogar aí, pai. Nada. Pode jogar? Só tô com mal de atropelamento, sabe como é que é, né? Tá ligado. O senhor foi atropelado? Fui, velho. Ok. Pra depois de repetir. Pra bombar no TikTok. Ô, doutor, pode ajudar o repórter, por favor, cara? Pode, um segundo. Aqui essa LG. Eu vou te dar um analgésicozinho aqui. Aí assim que o senhor. Isso, assim que você tiver melhor aí, só se você levantar. Olha, meu boquete! Caralho, que obrigado. Nada. Ô, doutor, me ajuda aqui, né? Olha o. Opa, doutor. Tudo bom, doutor? Qual é o nome do senhor? Eu sou Mineiro Logan, repórter. É meu amigo. Liu, conte, tá no HP, mano. Lembra de mim, mano? Claro, nem sempre, bro. Elegia a vaselina. Opa, nem lembro. A vaselina, ok. É mesmo, aí, doutor? É complicado, viu, doutor? Aí, mesmo que tá osso, caí de moto, né? O que aconteceu com o senhor? Eu voei do carro. Ah, você tá, né? Liu, conte, passarinho. Eu tava 600, a porta abriu, acabei caindo. Não, não é possível. Ok. Mano, eu caí feio de moto, bro. Rapaz, eu vou passar uma Ô, Zico. Valeu, fala aí, rapaz. Tô deitado aqui, tio. Aqui, ó. Vou dar uma injeçãozinha aqui. Abençoe o tiozinho de leves. Pronto. E aí, rapaz? Como é que levantar. Tá, meu camarada? O Coringa aqui, mano. Daquele jeito, né, moleque? É nóis, mano. Valeu mesmo, bro. O que você tá arrumando aí? Tem um mudo? Aonde? Cadê o mudo? Pode ir. Caralho, alguma medicina. Nós vamos fazer uma parada aqui. Ali, quer colar? Ô, olha o Coringa. Você que cantou na briga de camarada ali chegou na cidade agora. É, mano, valeu por colar no show, nós bro. Fazer a boa pra ele. Eu fui o repórter, nós, cara. Né, eu tá te ligado? Apresentei. Ah, é nóis, mano. Valeu pelo espetáculo lá, bro. Valeu pelo quê? Eu te mandei mensagem pelo espetáculo, do seu pela apresentação, mano. Relax. Foi bom, foi ótimo. Relax. E o Conde é bandido. Foi. Ô, medicina. Me dá um atendimento. Caraca, aí, bro. Tô arregaçado aqui. Dá ele. Ah, vou ter que afastar daqui, tô com medo, cara. Caralho, mano. O cara meteu boca, um coringa, não é possível, não.
Lil Conde? Tá bom, parei. Já é, man? Caramba, Felipe Leme, 19. Nice, bro. Tamo obrigado, doutor. Obrigado. É nóis, mano. Relax. Cara, tinha muito bem, man. Já foi atendido? Tá em casa, tá na já, velho. Deus abençoe. Deixa eu ver. Aí. Cadê o cara? Ô, mano, fingi que ia sequestrar teu amigo ali, velho. Ele ficou em choque, viu? Hã? Vem conversar, não, vem conversar. Fingi que ia sequestrar teu amigo ali fora, ele ficou em choque, viu? Tem que ensinar ele a passar mais. Como que tu sabe que ele é meu amigo? Eu te vi com ele ali fora, pô. Ah, pode crer. Caralho. Pô, fingi que ia sequestrar ele e o cara ficou mais em choque ali, mano. Tem que ensinar as coisas pra ele, viu? Vou ensinar. É isso, mano, tamo junto. Pô, mano, 19, acabei de falar. Aê, safado, tô te vendo aí, viu? Aí, o cara aqui do lado, qual que é teu nome, meu irmão? Levi. Ô, você sabe o que aconteceu com esse mudinho aí, mano? Por quê? Ah, ele falou que só quer um tratamento pra poder meter o pé logo, mano. Ah, um curativo, entendeu? Exato. É, tragédia. Doutor. Três, né, mano? Não, que eu saiba, não. Ô, Lemos. Não, que eu saiba. Ué, cadê o cara? Cachorro mordeu? Caralho, mano, que foi, mano? Tô sendo atendido aqui. Eu duvido você comprar um combo pra mim. Ué, vai ficar você duvidando, tá achando que eu sou otário, aqui. Fala aí, Lil Conde. É, obrigado, hein? Obrigado. Fui atropelado, me deixar. Irmão. Você foi atropelado? Eu tô numa missão, mano. Foi por isso que eu não fui, tá ligado? Entendi, eu demorei bro. A missão, ainda mano, tô no processo. Eu tenho mais três missões, bro, pra você, man. Que missão, mano? Tem que ser você, mano. Você não é da Real Family ou não? Você é Real Family ou não? Mas é coisa de gangster? Porque se for problema, meu irmão... Não, relax. Polícia, a nossa... daí bate não, relax. A nossa gangue, a gente passa despercebido, mano. Pode crer. Você não tá ligado. O Lil Conde já tá... Olha. Lil Conde, bro. Puta, olha, tá, velho. Fala aí, Relíquia. Nós manda na cidade, bro. Cadê? Lil Conde, eu te ligo mais tarde, eu vou ficar aí até mais tarde. Só mete o live. Ixi! Apá, bora! Curativo aqui também. Yo, man. Vamos fazer um feat. Bora, me senta. Lil Conde Matuí. É nóis, mano. Voltei já. Opa! Calma aí, dirige aí. Tá da frente aí, velho. Quer dirigir? Pode dirigir, pô. É, acho que não é boa ideia, mas bora. Tenta aí, deixa eu ver como é que é. Deixa eu só esperar a lenda. Tá no furto aí, né? Tá nada, tamo de van ali, o Conde. Oi, tô aqui na HP, baby. Bora, moleque. É mesmo, bro? Tá, né? Esse Levi é meio maluco, mano. Faz hora que eu tô nada, tentando tô falar casa. Com ele aí, mas cuidado, viu? Tá suave. É nóis, Lil Conde. É nóis, bro. Tá tudo bem? Alô? Tá me escutando aí, rapá? Aham, manda aí. Espera sentado aí, que eu já volto. Ixi, caralho. Ó, tem um cara aqui atrás, você sabe quem é? É o Apá, cara. Apá. Quem? Tu tá me escutando? Tô te escutando. É o Apá, pô. Pera aí, o Apá, tu tá parado ou a gente tá andando? Nossa, eu crashei. Chamado Apá. Boa, voltei, rapaziada. E aí, rapá, já conheceu a lenda aí? Apá. Que isso, ô louco. Mano, não tô entendendo. O Apá é um dos caras aí mais picas da cidade. É ou não é, rapá? Apá. Fala pra ele o que você já fez. Apá. Tá ligado. Deixa eu ir no drive aí que eu tenho que apresentar pra vocês uma parada, mano. Parada da boa. Ah, mano, eu fui no hospital e não peguei tratamento, velho. Tá, papá, tentando me comunicar. Eu perdi seu número, papá. Me fala seu número de novo aí, mano. Ai, papá. Não, como assim? Eu vou tentar anotar também. Pode falar, papá.
Aí, ó, boa. Raul Seixas, o nome do apá. Pega o dele aí também. Qual que é seu nome? É Pipo, né? Passa pro Pipo aí, apá. Apá. Pode falar. Apá. Beleza, beleza. Fala aí o número, apá. Apá, apá, apá. Pegou aí, pegou aí. Aham. E os últimos números, quais são? Apô, apá, apô. Pode crer, anota aí. Posso salvar o nome dele como apá ou então coloca Raul Seixas aí? O que que você prefere ser chamada, apá? Apô. Beleza. Salvei aqui. Deixa eu ir no drive aí, véi. Apá. Você tá no passageiro, né, apá? Pra que que você vai sair do carro, cara? Calma. Vai atrás aí, apá. Lá ele pra caramba. Apá gosta do negócio, tá amarrado. Que papo é esse, apá? Ai, mano. Deixa eu aumentar a voz aqui, velho. Caceta. Tá, aí se liga. De acordo com o tempo aí, você vai ficando com fome e com sede. Vai ter uns lugares que você vai ter que comprar uns combos pra poder se, né, sobreviver. Certo. É bom comprar os combos nos lugares direto lá na... Nos lugares direto lá na loja. Por quê? Porque o que tem de malandro querendo vender combo mais caro só pra poder faturar é brincadeira, entendeu? Entendi. Então vai direto na lojinha. Exatamente. Aí vai direto na loja, compra lá no balcão e já era. Não tá dando nada certo, mano. Nada tá dando certo, velho. Fala pra me buscar lá no hospital. Nem chama médico. Nem chama médico. Nem chama médico. Fala pra me buscar lá no hospital. Vou esperar 2 minutos pra ficar assistindo a live. Oh! Caraca, ele estourou lá a gente e fez isso daí. Beleza. Beleza. Ó, já tem um médico. Peraí, aqui, estouro. Não tô vendo ele direito, não. Ele tá aqui no chão aqui, doutor. Tu é doutor, doutor? Ok. Sou. Faz uma chamada aí, só pra gente ter uma burocracia aqui. Faço sim, pera aí, só um minuto. Apá! Chama aí! Hã? Faz a chamada apá. Aí. Apá. Eu não sei se tem problema, mas é pela burocracia, sabe? Certo, não. Faz o seu trabalho aí. Carro, mano, não é possível. O rapaz já tinha pegado a maldade, mano. O rapaz já tá na maldade do cara. O cara foi tentar se jogar na água com o carro e acabou que ele... Ô, valeu, doutor. Que porra foi... Calma aí, que porra foi que vocês tentaram fazer? Ah, mano, nem te conto, velho. Deu errado. Meu Deus, percebi. Ô, não é possível, velho. Carona! Uber! Mano! Tá, então tá tudo tem... bem aí, cara? O que aconteceu? Tá uma merda, mano. Toda hora dá alguma coisa errada, velho. Eu tenho que ir pro hospital de novo, mano. Não consigo ficar um minuto sem. Cara, sabe o que é isso? A maldade no coração, meus amigos. Isso que é foda, mano. Ô, rapaz, você também chegou tem pouco tempo? Puta merda. Se for muito tempo, faz um apá fino. Se for pouco tempo, faz um apá grosso. Tá. Tá, esse lugar aqui que a gente tá indo é totalmente tenebras, né? Sem direção nenhuma. Apá. A pata é bom no volante, né, pá? Apá. Então passa a marcha aí pra nós, apá. Mano, vou ter que ir no hospital ali e vou arrumar uma paradinha pra nós fazer uma primeira paradex junto. Vamos. Como é que é?
fim de cara. Madame. Oi, moço. Calma aí, tá... madame não, pô. Que mas isso, velho. Tem seis, tem seis. Eu tô escutando aí. Vou ter que ficar com essa aqui por um bom tempo agora. Nossa, lotado, velho. Né, daqui pra quando aqui. Você, quando não, aonde? Opa. Caraca, irmão, de novo? Mano, eu fui atropelado, velho. Que isso, cara? Edu foi atropelado. Ô, silêncio aí no hospital, fazendo favor, muito barulho. Opa. Você tá passando uma loja de... Ei, doutor, a gente acabou de ser abordado ali, pô. É. Vou passar assim, ele chegou agora, tá ligado? Aí ele conversou. Olha o cara de colete, viado. Lá. Aí o cara deu até um dinheirinho pra ele aí. Ele falou assim que ia voltar daqui um tempinho lá no, na loja lá. Só o tempo de eu ir no hospital que a gente já vai lá comprar. Fechou? Cala a boca aí, não, fechou, mano. Fechou, aqui é um hospital. Fechou, daqui, né, psicólogo pra ficar com você, rapaz. Aí, ó, liberei a maca aqui, hein. Valeu, valeu. Abu. Aí, ó, faz a boa. Boa noite. Aí, doutor. Boa noite. Foi atropelado aí, velho. Uai, do nada tá alguém aqui. Ah, tem desculpa dentro desse hospital aqui, mano. Tem de cueca. Levi, 22 anos, solteiro. Não tem alergia a nada. Pode mandar ali as paradas. Tô de boa. Fala, doutor. Doutor, tem como você dar o tratamento? Cadê o abuso? Vocês estão precisando de atendimento também? Eu tô. Sim, eu tô precisando. Meu Deus do céu, tá bom. Deus. Tá muito lotado isso aqui. Precisamos de mais médicos nessa cidade. Tá uma varda isso daqui, doido. Tá uma varda. O remédio tá fazendo efeito, tá? Tá não, tá não. O médico tá caro, eu não sei. Vai dar maca, tá não? Tá não, tá não. Vambora. Nossa, que velho, como você tá? Meu nome é Polly Pocket, tenho 11 anos e tenho alergia. Antio, é você mesmo. Você vai sentir um pouquinho de cócegas na parte de cima. Tá, mas. Toda. Pra tá liberar, tudo bem? Fechou, fechou. Valeu, doutor. Medo de agulha, né? Não, medo não. É alergia mesmo. Fala a verdade, Polly. Moça, é alergia, eu juro. Certo. Polly, você tem quantos anos? Eu tenho 20. Tu. Cala a boca. Ô, rapaziada, eu peço aí pra todo mundo ficar quieto, tá? Isso daqui é um hospital, isso daqui não é pra ficar conversando não, muito obrigado. Pra tu também, ô, Mudinho, abre pra tu também, rapaz. Gente, sem confusão no hospital, por favor. Cara, esse aqui tá... Mano, é o mudo ali, mano, o mudo tá falando muito no meu ouvido, esse mudo. Precisa de luz aqui agora, viu? Para de falar um pouco aí, mudo. Cala a boca, mudo. Dor na bunda? Cala a boca, mudo, Vitor. Mas sério, que é uma dor muscular ou ralou alguma coisa? É que me pega muito, velho. Eu queria estar esperando muito, tá ligado? Ô, me atende aqui, doutora. Vem aqui fazer um favor. Sim. Caralho, você deitou mesmo, hein? Agachamento, senhor. Ah, eu de um lado e você do outro. Doutora, dá um tratamento aqui. Poxa. Ô, meu querido, você pode levantar aí rapidinho? Só pode. Ô, doutor, aqui da esquerda, eu não fui... Eu não pode ficar os dois numa marca só, não, velho. Como assim não funcionou? Esse hospital tá muito com cheio. Com licença. Tipo, eu não, ainda não, tá ligado? Vai ter que ser dois numa maca só, hein? É, quem sabe, né? O meu é rapidão, cidadão. Qual é o teu nome de idade, por gentileza? O que você tem? Zé Vilanice, 22 anos, solteiro, sem alergia, só nenhum curativo, tipo de medicamento, então, tá nem cirurgia. O que você tá sentindo? É mais grave que o seu. Tô sentindo só a falta do remédio que o doutor que me atendeu aqui não me deu. Remédio pra ela. Não, mas remédio pra quê? Ah, de atropelamento. Atropelamento? Exato. Médica, né? Eu acho melhor chamar uma médica. Vou colocar só um sorinho aqui no senhor, quando o senhor sentir melhor. Esse cliente que saiu faz pouco tempo daqui já voltou de novo. Opa, meu querido. Tá foda, o mundo lá fora não tá valendo a pena não, velho. Ah, tá, entendi. Vai, moço, pode me atender, ligaram? Dá licença aqui, viu? Rapaz, você ainda não foi curado não, rapaz? Não, pior que o tratamento nem fez efeito até agora. Rapaz, ô Loves. Oi. Pode lançar nesse aqui, né? Essa aquela hora eu tinha mandado pra ele, mas não foi não, agora eu tô falando. Então, mas eu já mandei. Não, foi pra mim, manda de novo aí, foi pra mim. Ô, meu querido. Chegou? Não, ainda não. Aí, tenta ir lá. Pra mim já chegou. Pra você já chegou? Opa. É, você já tá sendo tratado, pode ficar tranquilo. Então, é o brother. Por favor, mano,
Opa, fala aí. Oi. Temporário, né? Seria temporada, pra mim, por favor. Mano, por que você ficou com roupa de louco do nada? Meu Deus. A gente passa um remédio pra ela. Fala aí, Relique. Meu brother, me arruma dinheiro aí, na moral, passando fome, necessidade de cara aí, bagulho doido. Pera, pera, pera. A gente tem dinheiro, velho. O quê? Quê? Até que hora que você fica aqui? Não, doutora. Até que horas? É, até que horas. Eu acho que é um pouco até mais tarde. Hoje vai ficar até... Caralho! Agora eu senti a agulha entrar. Ah, não. De novo, não. Tá. Todo mundo que tá aqui parado, você não precisa de atendimento pra fora. Agora. Agora! Pra fora. Ei, doutora, que não precisa. Vaza. Uma coisa... Bora, já ficou a doutora aí, parceiro. Vai pra fora. Agora, depois conversa. Mete o pé, mete o pé. Vambora. Calma aí, seu barraqueiro. Vambora, calma aí, barraqueiro. Ele chamou de barraqueiro. Não quero confusão no meu hospital. Pra fora. Agora. A gente pode voltar aqui, meu nome é Miguel Senna. Bora! Eu vou te atender. Obrigado. Dá licença, por favor, amigo. Ô, doutor, só espera aí. Ah, não vai sair? Mas eu vou precisar. Ô, doutor, mas eu acho que tu não me ajudou, não. Não, eu sei, é porque ele tava do lado, aí eu não quis dar o remédio, entendeu? Cadê? Vamos lá. Amigo, se você puder, por favor, tirar ele. Aqui, ó. Senhores e senhores, quem que é o rapaz que tá faltando com esse peixe aqui? Lá na maca da direita. Esse foi seu remédio? Ô, doutor, eu agora eu fiquei cego. Tem alguma coisa? Moço, você tá precisando de atendimento? Oi. Não, não, obrigado. Só esperando aqui meu primo. Aqui na direita ali é a coronel da cidade. É a mulher que tem mais grana ali da cidade. Se retire aqui porque tá muito lotado isso daqui. É pobre. Se você puder esperar seu amigo lá na recepção, era uma boa pra não ficar mentindo. Tá bom. Eu vou lá sim. Obrigado. Beleza. É o seguinte, aquela. Ah, de cabelo vermelho. Eu tô com dorzinha, doutor. Pode me ajudar aqui. Meu Deus, esse lugar tá uma várzea. Ela é a coronel, o que acontece? O dinheiro. A coronel nada. Para de mentir aí, moço. E aí? Desculpa, desculpa. Ela cai. Aí, deitar, aí o dinheiro da cidade vai tudo pra ela. Ela fornece, né? Uma coisa em outra pra cidade. Vai, compra uns carros pra ela. Fica forgando. Entendi. Galera, qual que é o nome do senhor? Funciona. É isso. Cidadão, você tá... Mas tu vai ficar aí pra sempre? Mano, esse tratamento dessa cidade é muito vazio, demora 40 minutos e quando eu saio daqui... Você tá precisando aí de atendimento? Vai voltar pro serviço, você tá procrastinando aqui, moleque? Vai. E ainda fica fazendo perguntinha boba, coronel. Por isso que a cidade tá essa vaza, essa polícia bagunçada do caramba. Deixa que eu falo com ele. Vai lá, recruta, vá. Quem não tá precisando, eu preciso que vá. Ô, coronel, tá precisando de atendimento? Se não tiver, por favor, lá fora, porque tá acabando atrapalhando a organização. Organizar, me chamaram aqui. O senhor tá me entendendo? Desculpa aí. Ah, maravilha. Eu senti um cheirinho. O senhor tá bem mesmo? Tô bem, tô doutor, bem. Você tá bem? Ele cheira assim mesmo, ele cheira assim. Tá vendo como é que é a coronel da cidade aí, meu camarada? Ela é assim, ó, cheira pobre e fica jogando na cara dos outros. Acho que você soltou um além do que deveria. Você, né? Deus me livre. Acho que ele come alguma coisa que não fez, baby.